ударом дождь вора там просиоза. Аж фелезем фукантар, як умисла са удар, дождь вора просиоза. Вежу ищу послал, и у абрасу ищ посиял, аж фележда грациоза. Um abraço ao pessoal desta ilha graciosa. Aqui deste Corinto eu vou ser um mau aluno. Já vi passar um preto que é parente deste Bruno. Por isso vai ser nas calmas. Vou cantar umas velhinhas já um pouco cansadinhas. Por isso vai ser nas calmas. Já que aqui me apresento, envio o meu cumprimento para as velhotas das almas. Já para as velhotas das almas, conheço muita velhinha que já tem os pés para a cova, mas se for bem lavadinha, faz as vezes de uma nova. Pacholas, que o Bruno e o Bolas gostam muito de justiça. Desenho umas velhas pacholas, que o Bruno e o Bolas gostam muito de justiça. O padre Carlos olha para eles, diz que precisa deles para ajudarem à missa. Padre Carlos olha para eles, diz que precisam deles para ajudarem à missa. É esse o seu destino, eu tenho de revelá-los. O Bolas aguenta o sino e este aperta no badal. Linda traineira, gosta muito de pescar. Uma velhada brasileira tem uma linda traineira, gosta muito de pescar. Certo dia essa velhinha perguntou-me se eu não tinha um caniço para emprestar. A velha fez-me o pedido, queria o caniço meu, porque já tinha partido o caniço do Eliseu. Que tratavam com feno. Eu conheci umas velhinhas, tinham umas faquinhas e as tratavam com feno. Um dia não sei por que foi e foram com
vacas que dormia todos os dias. E no fim as vacas saíram todas vazias. Burra que toda a semana zurra, meu avô queria comprá-la. Tua avó tem uma burra que toda a semana zurra, meu avô queria comprá-la. Antes de dar o dinheiro, meu avô disse primeiro que queria experimentá-la. Antes de dar o dinheiro, meu avô disse primeiro que queria experimentá-la. Eu estava ali ao lado e até fiquei com dó ver meu avô esganchado na burra da tua avó. Passando as
trocadores. Peço ao povo das almas para dar muitas palmas.